Enfim, fala galera, de volta com você. Aqui do Truck Driver, né? Isso aí. Ajustando a câmera aqui, cara, porque só depois que eu ligo aqui o computador que eu vejo como que tá, né? Mas é isso aí. É isso aí, então vamos lá. Continuar aqui altas viagens, né? Trazendo aqui o melhor do Truck Driver. É um jogo de caminhão, né? Feito pra Xbox One, PlayStation 4, né? Xbox Series, esse aí, PlayStation 5. Tá um pouquinho escuro, né, claro, a claridade aqui tá pouca. Mas vamos lá. Vê com o volume. O fone do ouvido tá muito alto aqui, né? Opa! Nem sei onde estou aqui, cara. Deixa eu ver se tem alguma coisa por perto aqui. Nem sei. Ah, tem um peixinho aqui, não? Lá no peixinho. Qual caminhão que eu tô? Tô com o caminhão da Tufo. Esse caminhão da Tufo aparentemente parece um pouco o caminhão da Iveco, né? Vamos lá. Eu tô começando a dar uns pinguinhos aqui, né? Começando a chover. Tá pegando pra cima, cara, eu acho. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Vamos ver agora. Acho que agora melhorou um pouco. Ver aí no vídeo, tá dando uns pinguinhos aqui bem de leve. Opa, sinal aberto. Cara, cheguei atrasado aqui, né, cara? Mas é isso aí, esperar um pouquinho. Deixa eu só consertar a tela do notebook aqui. Isso. Agora sim. Ficou bacana. Esse liberou aqui o sinal. Olá. Essa cara desse peixe aqui, quando você começa o jogo, né? A primeira missão que você faz é nela. Tem esse peixinho desenhado, né? Então assim, tá pra sair aqui uma atualização, né? A Suedesco, né? Suedesco, não sei como que fala.
A produtora aqui do Truck Driver, acho que só é Desco. Tá prometendo, né? Aumentar aqui, expandir um pouco o mapa, né? Trazer aqui novas missões para trazer mais ânimo pro jogo, né, cara? Depois que você termina as missões aqui, fica uma coisa assim muito repetitiva, um pouco sem graça, né? Então, tô esperando pra ver. Outra coisa também que eu acho muito ruim, né, em vista de jogos de celular, por exemplo, é a diversidade de caminhões, cara. Aqui você tem pouquíssimas opções de caminhões. Eu acho que deveria ter mais, né? Deveria ter aqui outras marcas, outros modelos, né? Aqui eu acho que tem só cinco tipos de caminhão. Cinco marcas diferentes, né? Ligar o para-brisa aqui, mas limpador do para-brisa, deixa eu ver se consigo ligar ele aqui. Ô, caramba! É isso aí, tá amanhecendo aqui o dia, né? Que são 6 horas da manhã, 6h30, né? Ali, a nascente do sol. É bacana, cara. Um jogo, nesse ponto, o jogo ele é muito realista. O pôr do sol, né? O sol nascendo ali é muito, muito bem feito, né? Os gráficos também eu acho bacana, bem realista. Só faltou isso, né? Faltou um cenário maior, mais missões e mais caminhões, né? Pra você tá diversificando aqui, né? Jogando com caminhões diferentes, né? Pra não ficar muito enjoativo, cara. É um jogo muito bom, né? Mas no início é mil maravilhas, né, cara? Logo depois você já faz tudo, né? Você compra os caminhões todos, você faz todas as missões, aí já fica um pouquinho sem graça. Tô jogando aqui mesmo porque eu tô gravando. Se não tivesse, eu não jogava, cara. Acho que toda hora fazer a mesma missão, né? Essas missões. Não, se tivesse pelo menos caminhão, cara. Se tivesse pelo menos caminhão, mais caminhões, né? Pudesse colocar as pinturas dele, colocasse skins, né? Assim como é. Na verdade, não tem como, né? Gosto lá, acho que não tem jeito. Mas pelo menos se tivesse mais caminhões, seria mais animado. Aí, você jogando aqui com esse Datu. Coloquei aqui uma pintura do acessado do Reino Unido, né? Essas pinturas que você tem que comprar separado, cara. Você compra o pacote, né? Eu paguei R$ 10,95 nesse pacote em cada pacote, comprei quatro pacotes. O jogo tem, que é do Reino Unido, né? Da França, Alemanha e Estados Unidos. São um pacote de skins. E eu coloquei essa aqui do Reino Unido no caminhão da Tour. Aparentemente é o caminhão da Iveco, né, cara? Aparentemente é Iveco, não sei se é Iveco. E Daman não é, porque Daman é o primeiro, né? Daman é aquele caminhão, aquele primeiro lá que você começa jogando com ele. Aqui ele chama Omotion. Aqui lá é Daman. Esse aqui tá parecendo mais a Iveco mesmo. Pensei, agora sim. Já tá aqui, já tá bem claro, né? Tá bem claro aqui. Olha, o cenário é lindo, cara. O cenário que passa na beira de um rio, né? Bem realista, né? Bem realista mesmo. Os gráficos, né? Acho que deveria colocar ali efeito de chuva, né? Asfalto molhado, né? Como tá chovendo, poderia colocar o tempo nublado. Poderia melhorar um pouquinho mais aí essa realidade do jogo, né? Mas é isso aí.
Mas por mais que não seja assim tão realista, mas eu acho ele melhor do que o Bus Simulator, né? O Bus Simulator 21. Também para Xbox One, né? PlayStation 4, enfim. É, a única vantagem para mim do Bus Simulator 21 é que lá as missões não acabam, né? Quer dizer, pelo menos até hoje não acabou. Então lá tem muitas missões. Tô agarrado numa lá agora de elevar todas as cidades, né, ao nível 5, todos os distritos, né? Então é uma missão bem demorada, cara. Já deve ter uns. Assim, se eu tivesse jogando direto, eu já tinha terminado, né? Mas em vista das outras missões, eu fazia numa live só, ela já tem aí uns 10 vídeos que eu tô gravando só fazendo essa missão, né? Tá quase acabando, tá quase acabando. Lá. Deixa eu tiver um tempinho a mais que eu vou terminar. Vamos ver até onde vai essas missões lá no Bus Simulator 21, né? Vamos lá, fazendo aqui uma viagem, né? Uma viagem legal aqui. Bem, uma viagem mais próxima. É, meu motorista já tá ficando cansado, né? Ali. Tem que parar pra tirar um cochilo, senão. Aqui é o seguinte, cara, se você deixar o seu motorista cansado, insistir na viagem, você pode perder a viagem inteira, né? Então aí no cochilo volta lá pra base. E aí você tem que começar a viagem, você tem que ir lá carregar o caminhão de novo. Mas tudo de novo, né? Tem que ir lá carregar o caminhão de novo. E aí, aquele trajeto que você fez, você perde tudo. Nossa, cara, tinha que ser logo aí. Desce um pouquinho mais pra lá, não? É bem realista, cara. O gráfico é bem realista. De gráfico não pode reclamar. De gráfico aqui. A física do caminhão também é bem legal. É como se estivesse controlando o caminhão de verdade, né? É assim, no início apanha um pouquinho, mas agora tiro de letra, né? Esses estacionamentos. É, deu 100% ali, tá bom. Já para o caminhão. Eu vou parar para tirar um cochilo, cara, porque não vou arriscar não. Olha a energia lá do lado esquerdo inferior, né? Tá bem baixo. Então aproveitar que tá a cama aqui. Da cama. Ó, você atingiu o nível 7 de técnica de carga refrigerada, né? Aqui tem essas missões assim, cara. Essas missões, esses objetivos secundários, né? Você vai ganhando experiência, né? Com carros, ganhando experiência com caminhão. Tem isso que é legal também. É BMW. Pedacinho de estrada de terra. Vamos lá, tirar aqui um cochilo, cara. Vamos lá. Agora sim, a energia tá 100%. 100% aqui a energia, vamos lá. Dá seguimento. Vamos lá carregar, né? É isso aí. Vamos com os caminhões, com a pintura aqui meio. Aqui se diz baiano, né? Caminhão de baiano. Quando o caminhão é todo cheio de pintura desse jeito, né? Precisa de caminhão palhaço. Vamos lá, aqui lá você tem os lugarzinhos. Eu já sei o lugar de cor, cara, mas se for começar o jogo pra carregar, você vai no mapa. Cada lugarzinho desse amarelo aqui é o lugar de carregamento, onde você carrega o seu caminhão. Certo? Então tem aí
São aqui 3, 4, 5, 6 lugares para você carregar. Então você olha onde está mais próximo, né? Então tem um aqui pertinho de mim. Essa parte aqui. Aqui é como se fosse uma material de construção. E aqui eu já carrego o caminhão novamente, né? Pra saber se vai ser uma viagem longa, né? Uma viagem média ou uma viagem curta, né? Acho que parou de chover também. Deixa eu desligar aqui o parou de para-brisas. Vamos lá pegar o trabalho. Aqui, missão de estacionamento para quem tem dificuldade de estar estacionando. Então, realmente é para iniciante. Não é necessário fazer. Dá um pouquinho de XP, né? Mas um pouquinho mesmo. Ah, pega uma... essa caçamba que eu acho que eu nunca peguei, cara. Essa... acho que eu nunca peguei. Se eu peguei, não tô lembrado. Essa carroceria aqui. A carroceria vazia, né? Eu acho que eu peguei essa cheia de areia, não sei. Eu não lembro se eu peguei, cara. Se eu peguei, eu não lembro, de fato. Então vamos lá. Então é uma viagem de 4,7 km, né? 4 km aqui no jogo é bastante coisa, cara. Quando você joga jogos aí, tomar jogo de celular, né? 4 km é pouquinho, né? Mas aqui já é bastante coisa. 4 km. Ele gastava mais ou menos uns 7 minutos para chegar. Eu creio, né? Esse é o meu lugar, cara. O bom que tá de dia, né? De dia você pode ver a paisagem melhor, né? Acompanhar aqui melhor. É bem, bem real, cara. O cenário ele é muito fantástico, né? Ele é muito real o cenário. O rio ali ficou muito top, cara. Eu tenho até vontade de conhecer o lugar, né? Mas esse aqui com certeza é um lugar fictício, né? Um lugar fictício é uma coisa que não existe. Então, que é criado através da imaginação. Não tenho certeza disso, né? Pelo menos os nomes das cidades aqui são nomes totalmente desconhecidos. É por isso que eu julgo de ser lugares que não existem. As cidades, né, que tem aqui. O nome de cidades que nunca, que não existe no mapa. Vamos lá. Vamos de carro que vem lá atrás, cara. Passa aqui na ponte, né? É, novamente passar pela serra. Ai. Aqueles esperam, cara. Os NPCs aqui são bem. São bem educados. NPC, né? Pra quem não sabe quem é NPC, eu mesmo não sabia, né? NPC são esses carros que ficam aí, que ninguém controla eles, né? Esses carros que ficam trafegando aí pela cidade. Fica andando aí esses carrinhos aí, essa van, essa Kombi, aquele caminhãozinho lá na frente.
E só NPCs são carrinhos que não são controlados por um jogador. Então é tudo na máquina, né? Então isso é chamado de NPC. Essa é a serra aqui, muito violenta essa serra. Cara, aqui com o motor bom, cara. Quando você sobe essa serra aqui com aquele primeiro motor que você tem, né? Porque aqui você pode comprar os motores mais fortes. Quando você sobe aqui pro primeiro motor, cara, o caminhão parece que vai parar, né? Você sobe aqui de 20, 18 km por hora. Agora não, agora vai de 40 tranquilo, né? 40, 50. Olha embaixo, cara, olha onde passa ali embaixo, ó. Legal. A ponte que eu passei lá agorinha há pouco. A altura. Aqui até trator tem, cara. Até trator tem no meio da BR. Olha lá pra você ver lá na frente, né? Ele tá puxando a fila. Acho que tem um semáforo aqui logo à frente. E podia passar na frente deles, cara, porque eu ficava primeiro no semáforo, né? Deixa eu ver. Consigo passar. Ih, não vai dar, cara, não vai dar tempo. Deu ruim aqui. Outra mão. Eu ia passar na frente, eu ficava em primeiro lugar aqui, mas podia ter ultrapassado lá atrás, né? Se entrar algum carro aqui, tô enrolado. Ah, ainda bem que liberou aqui primeiro pra nós, né? Oh, maldito. Pode esperar não, cara. Qual é a cidade, o nome da cidade aí, cara? Nunca vi. Caixinhas amarelas, cara, essas caixinhas aqui, ó. As caixinhas amarelas tem aqui na boca da ponte aqui, ó. As caixinhas são radares. Aí, cara. As caixinhas são radares. Se você passar aqui acima da velocidade, só que aqui você pode olhar lá onde está o GPS. Lá está 120 circulado de vermelho. É 120 de preto circulado de vermelho. Lá onde está o GPS. Aqui você pode dar 120. E você não toma multa. Então você não consegue andar com essa velocidade. Acho que nem com o motor mais forte, cara. Acho que você não consegue. Aqui você anda no máximo a 90, né? Acelerando no talo aqui mesmo aqui. Com esse motor aqui, eu tô com motor. Tô com motor intermediário. Não é nem o mais forte, nem o mais fraco. É o do meio. Mas acelerando no talo aqui, não, eu não consigo passar a de 90. Então o máximo que chega. 90, 91, 92. Então posso passar acelerado ali que eu não tomo multa, né? Outra, toma, você agarrou meio mundo, né? Então é isso aí, terminando aqui, não vou demorar hoje não, galera, porque hoje já tá tarde aqui. Aqui agora já são quase 11 horas da noite. 11 horas não, já são. São quase 10 horas, cara. Amanhã trabalho cedo, né?
Já deu 100% ali. Marquei a hora, cara, é isso mesmo. São 9h40 da noite, né? É isso, 9h40. Tem um lugar perto aqui para carregar. Entrar no peixe, né? Novamente. Não sei se eu vou mais uma. Vou a última, cara. Tá anoitecendo, né? Já são aqui. No jogo são 8 horas da noite. Olha lá em cima do GPS. Aqui do jogo tem o relógio. Ih, cara, vai. Deixa eu entrar. Já que não vai, então eu vou. Olha, aqui já é 50 km por hora, já é 80, pode olhar. Dependendo de onde você passa, né, vai aumentando o limite de velocidade. Vou jogar aqui à noite, que é bom jogar na câmera interna. Olha, vou jogar só mais essa viagem, agora eu vou parar. Olha lá, descer a serra novamente, né? Lá de CTA, mais ou menos a serra. Passar pro mesmo lugar que eu passei agora em pouco, né? Volta lá no peixinho. Sinal aqui um pouco demorado, cara. Demora bastante ele, né? Agora sim, liberou aqui. Aqui é aquela mesma serra, né, que eu passei agora, então vou descendo ela aqui agora aqui. Eu passei que estava claro, né? Agora já está de noite. São ali 10 horas da noite.
Ô, cara. Eu esqueço, cara, porque no Bus Simulator 21, a seta é justamente o RB. O RB e o LB, né? Então, e aqui no Truck Driver, as setas são os direcionais, os botões direcionais. Essa cruzinha aqui, você coloca para esquerda, dá seta para esquerda, coloca para direita, dá seta para direita. Então, eu fico perdido, né? Toda vez que eu vou dar a seta aqui no Truck Driver, eu acabo apertando o LB ou o RB, né? Aí aparece o mapa. É costume, cara. Aí eu falo, depois eu vou trazer mais aí o Bus Simulator 21, né? Continuar aqui a. Continuar aquelas missões, né? Vamos lá, última viagem. É assim, aqui agora vai ser a última, cara. Missão. Curta distância, né? Os pneus estão ficando ruins. Pode olhar ali o desenho do caminhão, né? Que tem do lado esquerdo, inferior. O desenho do caminhão verde. Quanto tá verde porque tá bom. Pode olhar que os pneus estão meio amarelo, né? Os pneus estão meio amarelados, então a carga que eu vou carregar agora é um container, né? Então os pneus estão meio amarelados ali, tá ficando um verde diferente, né? Então quando é assim, começando a ficar ruim. Errei, cara. Lá, é uma viagem de quantos quilômetros? De. É 4,7 km, né? Eu creio que vai ser para aquele mesmo lugar, cara. Porque aquele lugar lá deu exatamente isso, deu exatamente 4,7 km. Onde eu tirei a soneca lá agora há pouco, né? Então vamos lá, acelerar um pouquinho aqui para andar mais rápido. Então. Terminar aqui a live. Tô lembrando também, galera, que eu tô fazendo live somente no YouTube, né? Aqui do Truck Driver do Bus Simulator 21. Quando eu gravava no YouTube, eu usava o Aircast. Todo jeito você tinha que fazer no Twitch. Mas aí você fazia live no Twitch, né? Eu usava o Aircast. O Aircast ele jogava a imagem do Twitch para o YouTube. E você fazia live nas duas plataformas ao mesmo tempo, né? Só que o Aircast até então ele era de graça. Agora, infelizmente, né? Eles botaram o Aircast para você pagar. Então, para você fazer live agora, você tem que assinar. Fazer assinatura lá mensal, anual, sei lá. Ou tem que assinar lá para você. Enfim, tem que pagar, né? Eu parei porque não compensa, né? Porque o meu canal ele é mais jogos de celular, né? Jogos mobile. E esse aqui é um complemento, né? Para não ficar aquela coisa muito enjoativa, né? Eu comprei esse Xbox One. É, comprei o primeiro jogo que eu. O primeiro jogo que eu comprei para ele foi justamente esse jogo aqui, o Truck Driver, né? Que eu já gravava o Bus Simulator 21. O Truck Drive é uma origem do canal. Então, tipo, é uma tradição do canal, né? Mantendo aqui um pouco a tradição do canal nos jogos simuladores, né? Não, não é, cara. Vai ser mais longe essa viagem. Vai ser ali. Eu acho que eu sei onde é, cara. Eu acho que eu sei onde é. Lá tem até uma oficina. Lá tem a oficina, o dormitório e o posto de combustível, né? Onde eu vou descarregar agora. Vamos ver se é lá. Lá eu posso abastecer também. Agora eu vou parar agora também. Vai ser a última viagem aqui. Não, acho que vai ser depois de lá ainda, cara. Daquele lado tem. Vai ter menos de 2 km, né? Assim que descer aqui, já é esse lugar que eu tô falando. Vamos ver. É ali, logo ali, cara, onde tem aqueles prédios ali. É, tá mandando pra lá mesmo, né? Vamos ver se. Não, não, não é lá não, cara. Nem onde eu tô falando não.
O lugar que eu tava falando era aqui, né? Ó, que vai ser depois dele. Pode olhar ali. Vou ter que virar ali à direita. Então vamos lá, o combustível dá pra chegar tranquilo, então vambora. Vamos acelerar aqui. É, 1 quilômetro. Ah, deixa eu ver. Ah, cara, onde vai ser esse lugar, hein? Tem um semáforo por aqui, eu acho que. Se eu não me engano, tem um semáforo aqui, cara, quer ver? Acho que tem até um radar também. Ah, o semáforo aí. Ah, abriu, cara, legal. Ah, tá. Aqui tem um lugar para carregar, cara. Tem um chapéuzinho aqui. Aqui é um dos lugares que você carrega, né? É até bom quando começar de novo aí. Eu vou carregar aqui. É isso aí. Olha no mapa, no mapa, no GPS, tem aquele chapéuzinho. Aquele chapéuzinho ali é um lugar onde você carrega. Você pode ir lá e pegar a carga do caminhão e ir para outro lugar, né? Tá pertinho aqui onde eu vou descarregar. Mas eu vou parar por aqui. Deixa para a próxima live. Ai! Ia bater, cara. Bateu. Tentei abrir mais a curva ali. Já era. É isso aí. Chegando. Assim, 100%. Descarregar. Ah, cara, só 400 XP, cara, esse tanto que eu andei. Muito pouco, né? Mas é isso aí, galera. Vou parando por aqui. Obrigado a todos aí, né? Muito obrigado mais uma vez pelo apoio do canal. É isso aí, trazendo aqui o melhor da simulação, né? Então, mais um vídeo legal aí desse jogo que eu já gravo aí já tem um tempinho, né? Já tem mais de ano que eu gravo aqui. O Truck Driver, né, que é um jogo aí para Xbox One, PlayStation 4, né, PlayStation 5 também agora, Xbox Series, né, tem ele para computador também, né, para PC, tem ele também para Nintendo Switch, né, então tem várias plataformas aí para você estar jogando o Truck Driver, né, então é isso aí, então aquele grande abraço de sempre, né, obrigado a todos mais uma vez e até o próximo vídeo, até uma próxima live. É claro, né? Se Deus quiser, depois eu volto aí com mais Truck Drive e outros jogos, né? Então é isso aí, galera. Valeu, fui!